Oh, que trabalheira. Olá, viajante! A partir de hoje, nós teremos um encontro semanal para conversar sobre turismo, sobre viagens, mas de uma maneira um pouco mais leve, um pouco mais informativa, sem levar tanto para o lado das dicas. A nossa intenção aqui é a gente poder conversar, trocar ideias e interagir e trazer aí assuntos gerais para que a gente possa se divertir, se entreter e, claro, discutir sobre outros lugares a serem visitados. Esse nosso encontro vai ser semanal e a gente espera poder compartilhar e trocar experiências com você. Bom, a gente vai começar com um tema bastante interessante, que é intercâmbio depois dos 30. Sim, esses detalhes eu vou contar em seguida e você é o meu convidado para este percurso. Então, aperte o cinto porque vai começar a viagem. Sim, depois dos 30 anos eu tive uma experiência de intercâmbio fora do país. E você deve estar se perguntando, poxa, mas será que eu teria coragem também de fazer algo similar? Gente, é muito tranquilo, é muito fácil e é muito bacana também. E a gente deve pensar que há outras pessoas nessa mesma condição do que a gente. Eu, no meu primeiro intercâmbio, por exemplo, tinha um senhor de seus 80 anos quase interagindo com pessoas das mais variadas faixas etárias. Então, há possibilidade sim, e você aprende muito. E é sobre esse aprendizado, sobre essas características que podem ser aprimoradas, que eu quero conversar com você a partir de agora. Vamos aí às 6 características que melhoram, que ganham destaque quando você passa por um intercâmbio. Antes, deixa eu contar uma coisa para vocês. Fica ligadinho, continua com a gente, vai ter informação extra quando acabar o vídeo. Lá no finalzinho eu vou revelar para vocês quais as cidades em que eu já estive fazendo intercâmbio, foram 2, e qual é a terceira que eu já estou me programando para, em maio de 2016, também encarar um período de estudos fora do Brasil. Certo? Vamos então às características que se aprimoram com o intercâmbio no exterior. 1. Visão global. Gente, é óbvio que uma viagem internacional te faz abrir a mente. Você fica muito mais antenado, muito mais descolado, você consegue perceber coisas que você não perceberia se ficasse somente tão centrado dentro do Brasil, dentro da sua cidade, da sua região. Então, essa visão global é essencial para que você tenha um futuro profissional ainda melhor, para que você consiga se destacar na sua carreira e que você tenha sucesso em tudo que você almeje daqui por diante. 2. Jogo de cintura para situações adversas. É óbvio que com uma viagem internacional você fica com um jogo de cintura para conseguir lidar com situações que até então você não tinha muita noção. Já pensou em como pedir ajuda no aeroporto? E é claro que isso vai além de somente se virar em outro idioma. Você vai lidar com outras culturas, com gente que pensa muito diferente de você. Então você vai ter, obviamente, que ter esse rebolado, esse gingado para conseguir se movimentar e, obviamente, vai trazer isso para o resto da sua vida. 3. Espírito de equipe. Bom, para quem quer ter um futuro profissional brilhante, óbvio que vai ter que lidar com essa questão de trabalhar com outras pessoas. E esse espírito de equipe, essa necessidade de agir em time, é algo que te faz melhorar quando você faz um intercâmbio. Nas escolas de inglês no exterior, você tem uma interação obrigatória. As aulas são basicamente em inglês, na realidade necessariamente em inglês. Você vai lidar com pessoas das mais variadas nacionalidades, japoneses, afegãos, árabes, enfim, é uma infinidade de gente de outras partes do planeta e cada um com seu jeito de ser, com seu jeito de falar, e você vai ter que, obviamente, levar tudo para um denominador comum para que consiga interagir com essas pessoas. Então, espírito de equipe é uma questão, é uma característica que te aprimora, que faz com que você fique muito melhor depois de um intercâmbio. 4. Novo idioma. Bom, eu fui para aprender inglês, mas você pode ir, por exemplo, para a Espanha para aprender espanhol ou para qualquer outro país do mundo para aprender aquela língua de origem daquela região. Muita gente vem para o Brasil para aprender português, por exemplo. Mas, enfim, o que é mais importante nessa história é que você realmente aprimora, você cria uma desenvoltura. Eu saí daqui com inglês nível médio e melhorei com certeza. Já no primeiro intercâmbio eu já senti muita diferença em relação ao que eu tinha aprendido no Brasil. Você fica muito mais solto, você fica muito mais corajoso e você consegue ter uma conversa, uma comunicação mais aprimorada. Então, se você não aprendeu nada mais, pelo menos o idioma, esse sim você vai desenrolar e vai ser ótimo para a sua carreira.
5. Benchmarking ou benchmarking é a possibilidade de você enxergar em algo que já existe uma adaptação para trazer para a sua realidade. Eu não fui no intercâmbio, mas eu estive na Argentina e vi num táxi uma lousa feita com um papel plastificado. Essa plastificação de documento de identidade deixa o papel mais duro e você consegue escrever nela. Fiquem de olho naquilo que você possa, que você vê como diferente e que possa adaptar para a sua realidade. E isso é muito comum não só em viagens, mas no intercâmbio, que você fica muito tempo numa outra cidade, vivendo geralmente com outras famílias e vivenciando aquela experiência, estando muito em contato, no mergulho profundo com aquela nova cultura. E isso então vai te dar essa possibilidade. Você vai conseguir enxergar coisas que não tinha percebido e, mais do que isso, adaptá-las para a sua realidade num futuro próximo. 6. Networking internacional. Bom, você vai viajar, você vai conhecer gente dos mais variados países e vai ter uma relação com essas pessoas. Óbvio, nem todo mundo vai virar seu amigo, mas na maioria das vezes você consegue ter uma relação muito bacana com muita gente. E aí, hoje em dia, com redes sociais, Facebook, Twitter, Instagram, você consegue manter essa amizade. E já pensou que você pode, num futuro não muito distante, ter essa pessoa como uma parceira de negócio? Isso é possível. Basta você não perder o contato e, é claro, saber o que essa pessoa faz da vida, de que maneira ela pode te ajudar, e você vai ter que alimentar essa expectativa. Então, como eu falei para vocês lá no comecinho do vídeo, eu vou agora revelar em que cidades eu fiz intercâmbio. Bom, eu fui primeiro em 2013 para o Canadá, Toronto. Eu fiquei lá durante 30 dias, vivendo em casa de família, experimentando a metodologia de uma escola de inglês para contar no Brasil essas histórias por meio do trabalho de assessoria de imprensa. Eu sou assessor de imprensa, tenho uma empresa nesse segmento, e a gente então foi um projeto do nosso escritório. Depois, em 2014, eu peguei esse mesmo projeto e a gente trabalhou com uma escola de Sydney, na Austrália. Durante 30 dias eu estive lá, conheci a metodologia da escola, voltei para o Brasil e contei essa minha experiência em reportagens de jornais, de sites, entrevistas de televisão, explicando e movimentando e comentando com as pessoas como é essa experiência. Nesse meu segundo intercâmbio, eu fiquei numa república. Então aí, um meio de hospedagem diferente. E aliás, esse é um tema que a gente vai conversar muito em breve aqui nos nossos vídeos. E a minha novidade que eu posso contar para vocês é que eu já tenho um terceiro intercâmbio previsto. Eu irei para Nova York em maio de 2016 para mais um período de estudo numa escola, para depois trazer essa informação aqui para o Brasil. Esse novo projeto tem um certo diferencial. A gente vai trabalhar com essa questão gastronômica. É uma pegada um pouco diferenciada para a gente contar essas histórias com outro gancho, com outro tema. É que nos anteriores eu levei um pouco para essa questão de eu já ter mais de 30 anos e ter feito recentemente então esses meus intercâmbios de estudo. Pessoal, espero que vocês tenham gostado. Por favor, se você curtiu, aperte o joinha aqui embaixo, compartilhe com seus amigos, com sua rede de relacionamento esse nosso vídeo, se inscreva aqui no canal, que muito em breve, semanalmente, se Deus quiser, a gente vai ter muita informação para você. Conto com sua participação e, por favor, interaja com a gente, que a gente está aqui para bater esse papo bem bacana sobre turismo, sobre viagem e sobre esse universo maravilhoso das trips. Até mais!